aumentando o seu conhecimento. Vamos agora puxar a carcaça, chamada carcaça secundária, para cima e deixar a capa seca aqui embaixo. Porém, o eixo primário e o eixo secundário tem que estar sempre para baixo para que o campo saia todinho desmontado nos conformes. Então, nosso amigo vai segurar os dois eixos para baixo e eu vou puxar essa carcaça balançando para cima, mantendo o eixo lá embaixo e o câmbio vai ser todinho desmontado nos conformes. Beleza, tá meio durinho aqui. Vamos que vamos. Tá quase lá. Ali, ó. Tá subindo aqui, ó. Beleza. Avancei aí pra não vir pra cá. Alguma coisa aqui segurando esse lado do chão. E aí continuamos puxando, ó, firme e forte, ó, e a carcaça secundária tá saindo, ó. Saiu mantendo tudo aqui bonitinho, ó. Então é assim que é o câmbio por dentro. A gente consegue ver aqui, ó, o imã todo sujo, cheio de malhas metálica. E aqui nós temos então os garfos do câmbio, beleza? É o câmbio internamente. Qualquer dúvida, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo. Obrigado, amigo.